Boa noite, imagens ao vivo do Tottenham Hotspur Stadium. Daqui a pouquinho a bola rola, vamos nessa. Estamos aqui, eu, Gustavo Villani e o Caio Ribeiro acompanhando todas as emoções do jogo para você. Expectativa de um bom espetáculo para hoje. Antes da bola rolar, Caio, quero te ouvir. Vamos esperar que a partida supere as expectativas, Villani. Todo mundo gosta de ver um bom futebol. E a gente escala o Tottenham para você. Lorry no gol. Christian Romero está pronto para jogar. Com Eric Dier da defesa. Son aparece com Kulusevski, os dois mais abertos. E Richarlison fecha a escalação no ataque. Jogando fora de casa, time pronto escalado. O time entra em campo no clássico 4-4-2, Caio. Sabe o que mais me agrada nesse esquema? Além da compactação da equipe, o resgate da dupla de ataque. Procurando a tabela, como era antigamente, com Romário e Bebeto, Rivaldo e Ronaldo. Grandes duplas que fizeram parte da história do futebol brasileiro. A arbitragem começa o jogo. Roibier. Recebe Richarlison. Olha a chance. Defendeu meu goleiro. Escanteio curto, a bola fica por ali. Recebe Richarlison. Pega o goleiro. Pressão total, vem escanteio de novo. Cobrou, manda na área. Defendeu! Que toque de cabeça, que defesa, Caio! Sensacional, porque a cabeçada foi muito bem feita. Defesa com um grau de dificuldade altíssimo. Grande desarme para acabar com o ataque. Um cara que vem atraindo os holofotes é esse aí, ó. Son, não poderia ser diferente, Caio. Sempre que tá em... Aí a chapa esquenta! Gol! Para abrir o placar do jogo! 1-0 logo de cara! Botaram a marcação na roda e souberam esperar a hora certa para acelerar. E aí ele não se intimidou com a marcação, não. Finalizou e mandou pro gol. Vai recomeçar o jogo. Roibier. Eles vão chegando no ataque. Pro gol, bateu. Pega o goleiro, boa defesa. Atenção, escanteio na área. Gol! Pra deixar tudo igual no placar, pra empatar. Ô, Caio! Tá aí o replay. Boa cobrança de escanteio pra área. E a cabeçada foi perfeita. Não deu chances pro goleiro.
1-1 no placar, jogo aberto. Moreno. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. Gol! Para voltar a vencer até aqui. Esse gol tinha que ter replay mesmo. Mal deu para ver a bola viajando pro gol de tão forte que foi a finalização. Não tinha como defender, não. O Tottenham dá a saída, perde por um gol. Vamos ver como responde. Som. Toque no som. Recebe Richarlison. Vai bem, desarma na defesa. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. Eles recuperam a posse da bola. Davis. Chega para o Daia. Som. Perisic. Desce para o ataque, ganha campo. Não deu em nada, a bola fica com a defesa. Quem leva a melhor até aqui? É o time que vem de fora, Caio Ribeiro, jogo duro. 2-1 é um bom resultado e mostra o poder ofensivo dessa equipe. Só que é bom acertar melhor a marcação no intervalo, para não levarem mais gols. Pombo Richarlison. Kulusevski. Trabalham com paciência, de pé em pé, buscando a hora certa. Esse é Richarlison. Agora, para deixar tudo igual. Bateu na marcação, ela sai a escanteio. Os torcedores se animaram com esse escanteio, Villani. É uma boa chance para o gol de empate. Bateu, bola viaja para a área. Defendeu. O goleirão mostra serviço. Bem a batida do escanteio na área. Bela defesa. A bola tinha endereço. Final do primeiro tempo. Vamos para o intervalo do jogo. Hoje, o som está abaixo daquilo que a gente já viu ele fazer. Villani, dá para ver nessa imagem que ele mal tocou na bola. Tá faltando aparecer mais lá na frente, chamar o lançamento, pedir a bola. Tem que tentar correr atrás do resultado. Começa o segundo tempo. O Tottenham está perdendo por um gol até aqui. O Tottenham toca, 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 trabalha. Cabeça no lugar e a bola no chão. Slimani. Moreno.
Olha só para fazer! Gol! Para abrir vantagem! São dois gols na frente! Ô, Caio! Tem aquela máxima de que esse é o placar mais perigoso do futebol, Vilani. Eu discordo. 2-0 é vitória encaminhada. A movimentação para fazer o gol foi muito boa. Tava bem pertinho, mas eu já vi muita gente errada ali. Aí era só tirar do goleiro e correr pro abraço. Mais um gol na conta e o treinador vibra muito com a grande atuação do seu time. Bola rolando, 3-1 no placar. Ótimo desarme, interrompe o ataque. Pedro Porro. Pedro Porro com ela. Kulusevski. Bola com Rooibier. Vai ganhando o campo Tottenham. Desarma bem, manda para escanteio. A torcida se anima, Vilani. Depois de muito tempo, vem uma chance de fazer um gol no escanteio e voltar para o jogo. Vamos ver se eles aproveitam. Cobrou curtinho o escanteio. Retoma a marcação, bem na bola. Slimani. Esse é Richarlison. Trava a marcação. Falta, marca a juíza. Pode levar perigo, dá pra dar no gol. Tem mudança na equipe do Tottenham. Bate na barreira. Desviou nele e saiu. É escanteio. Atenção, escanteio curto. Chega, faz o desarme, é arremesso. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Madison. Perisic. Defende o goleiro. Cobrou na área. Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo. Morreu. Que lance. Fim do perigo. Jogo parado, falta do Tottenham. Jogar fora de casa é sempre complicado e o time está ficando pouco com a bola nos pés. Mas está vencendo, porque soube aproveitar as chances. O problema é que oferecer o jogo, como estão fazendo agora, pode... Olha o gol! Gol! Para a vantagem ficar ainda maior, são 3 gols à frente no placar. Olha a repetição, Caio. Ela passa debaixo do travessão e morre no fundo do gol. Parecia que ia pra fora, né? Mas o chute foi no calibre certo. Bela finalização.
placar, bola em jogo. Kulusevski aparece bem para bloquear a finalização. Movimentação na beira do campo. Substituição. Quem entra? Quem sai? Escanteio é curto. Marcação forte nele, corta o cruzamento. Deixa a marcação falando sozinha. Mas para passar um pano na própria bobagem, ele faz o desarme na sequência. Foi bem. Jogo parado para a substituição. Antecipou muito bem, fez o corte. Para arriscar, para fazer. Defendeu o goleiro, incrível! Escanteio cobrado, atenção! Tá acabando, 43, segundo tempo. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. Bola enfiada pra correr. Atento, arrepia o cruzamento. Madison. Termina o jogo, não deu pé pro Tottenham. Acho que todo mundo esperava mais, né, Villani? Hoje o time foi dominado, não competiu. Derrota merecida e preocupante. Hoje foi o dia dele. Sensacional, Caio. Claro que eu vou elogiar a atuação dele, Villani. Foram dois gols e uma grande partida nessa vitória. Comeu a bola hoje.